Ghost of Tsushima me parece bem promissor e confesso para vocês que eu tava até que bem desanimadinho para ele ultimamente, mas o que foi mostrado hoje no State of Play me revigorou. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games. No vídeo de hoje vamos de Ghost of Tsushima, um dos lançamentos mais aguardados de 2020 e que já tem sua data final confirmada para o próximo dia 17 de julho. Bom, já fazem alguns meses que a gente não fala nada desse jogo aqui no canal, até porque não tinha muito o que falar, né? Nada mais foi mostrado, mas hoje, no evento da Sony, da PlayStation, né, do State of Play, focado no novo título, conseguimos finalmente ter um gostinho mais palpável, mais real do que será este jogo, galera. O link para o vídeo completo, tá, vai ficar aqui na descrição, caso vocês queiram ver depois, tá? Fiquem à vontade. Mas aqui eu vou dar um resumo de tudo que foi falado e espero que estejam na mesma sintonia, porque sim, nós vamos jogar muito Ghost of Tsushima aqui no canal. O primeiro elemento do jogo mostrado foi a questão de localização no mapa. Como já falamos aqui no canal em vídeos anteriores sobre esse game, já haviam dito que não teríamos um guia pelo mapa nos mostrando, né, o local onde chegar, pois o jogo teria aí um foco importante na exploração. Na época eu fiquei bem confuso, né, mas agora, nessa demonstração, ficou bem claro pra mim como isso vai funcionar e não vai ser tão na escura assim como eu tava pensando. Primeiro, notem que de um local alto do mapa você consegue ver vários pontos de interesse espalhados pela região. Se abrirmos o mapa em si, podemos sim marcar o local desejado. Eu achava que a gente não teria nem esse tipo de guia, mas tudo bem, pode ser que isso seja customizável, não sei. Enfim, bom, depois que você marcou, note que o vento vai soprar para aquele lado que você marcou no mapa o ponto de interesse. Daí em diante, galera, é só seguir. Se em algum momento você se sentir perdido, né, existe uma opção para você meio que invocar ali a ajuda do vento que vai soprar na direção que você precisa seguir. Bem diferente, e eu gostei sim. Segundo o narrador, essa é uma forma temática e bem imersiva de deixar a ilha te conduzir. Assim como em Assassin's Creed Odyssey, Horizon Zero Dawn, né, pelo que eu vi, teremos alguns bambus, né, para cortar no caminho e coletar recursos deles para fazer provavelmente flechas. Presumo que seja isso. Siga dessa forma, sempre buscando a ajuda do vento se desejar e com isso vai chegar ao destino. Como já esperávamos, né, manter o olho aberto durante o gameplay vai te levar para pontos ainda não citados no mapa em si. Foi comentado que devemos nos atentar a fumaças entre os arbustos, né, árvores com formatos diferentes e até mesmo, cara, isso eu achei demais, até mesmo animais que vão se mostrar ali querendo chamar a tua atenção. Se você seguir esses carinhas, eles vão te levar para pontos específicos onde teremos como saquear recursos importantes. Achei demais isso. Muito do combate também foi mostrado e olha, meus amigos, eu me apaixonei. Sabe aquele combate raiz de Assassin's Creed? Temos! Saca só! Assim como em um duelo de samurai de verdade, isso foi até citado por eles lá, os inimigos se analisam, caras. Nem sempre eles virão pra cima de você rambando, saca? Da mesma forma, você vai analisá-los e quando a primeira investida inimiga chegar, você mostra do que foi feito. Vocês viram que antes do combate em si, né, o jogador, ele teve a opção de segurar o triângulo? Acho que essa é uma habilidade que vai finalizar o seu inimigo com um único ataque e logo abaixo ali, ó, nessas bolinhas, talvez, né, mostre aí o número de inimigos que no momento você pode dar um hit kill com essa habilidade? Não sei, eu acho que é isso, eles não explicaram. Flechas vão nos ajudar bastante, pelo HUD, né? A gente pode ver aqui que não teremos só uma opção, mas várias delas. Nesse momento, dá pra gente ver aqui claramente uma padrão e uma incendiária. Flechas de inimigos serão rebatidas com a espada, eu achei isso legal demais e muito útil, né? Digamos-se de passagem.
Fora isso, esquiva também será um fator importante. Teremos como optar por atacar, esquivar ou mesmo investir contra os inimigos até o golpe finalizador. Havíamos presumido isso aqui no canal em um dos primeiros vídeos que a gente fez, né, sobre esse jogo, e ao que parece acertamos, é isso mesmo. Notem que aqui, ao que, né, dá-se a entender aí, o jogador pressionou algo, não sei se foram precisamente aí os botões L1 mais R1, mas uma bolinha foi gasta e ele finalizou o inimigo na hora deliciosamente. Caras, o combate é muito orgânico, não sei se vocês estão tendo a mesma impressão que eu, né, mas os movimentos, eles parecem, cara, muito reais e não previsíveis, saca? Coisa de videogame, travado, cara, é muito orgânico, tá muito lindo isso. No seu modo de jogo furtivo, que no game, né, será chamado aí de modo Ghost, parece, hein? As coisas ficam ainda mais legais para quem curte essa pegada. Já de cara nos mostraram mecânicas de distração. Veja aqui no HUD, né, que temos não só um, mas alguns aparatos interessantes para usar ao nosso favor, seja para chamar a atenção do inimigo ou mesmo para outros fins. E era uma vez. No caso das bombinhas, obviamente, né, elas vão trazer para perto de si os inimigos e nessa hora você os finaliza furtivamente. Neste caso, um assassinato duplo perfeito. Também é possível usarmos bomba de fumaça e quando ativadas o inimigo vai baixar a guarda. Nessa hora, você deve investir. Dessa vez o jogador utilizou arremessáveis, mas notem que, novamente, ele usou de maneira, entre aspas, aí, especial para que finalizasse os inimigos com um único ataque, né? Ele mata três de uma vez só. Eu tô quase achando que é aquele R1 L1 ali embaixo, mas não sei, não dá para confirmar, né? Galera, isso aqui eu achei muito louco! Você põe medo nos inimigos, a ponto deles abandonarem tudo e sair correndo, cara. E infelizmente, pro infortúnio desse maluco aqui que tropeçou e caiu, morte certa, né? Cara, muito louco isso, muito louco mesmo. Customizações, é óbvio que teremos no jogo, né? Nós vamos poder embelezar, entre aspas, o nosso Jin Sakai, mas dessa vez não só isso, tá? Não serão simples estética. Quando em combate, o melhor a se usar é um tipo de vestimenta, quando em furtividade, outro. Segundo os produtores, a sua vestimenta vai definir o seu estilo de gameplay. Muito legal, cara. Muito legal mesmo. Conforme formos explorando o jogo, encontraremos também alguns amuletos chamados de Omamori. A sua finalidade? Vantagens no gameplay. Não foi mostrado exatamente onde colocar e como utilizar isso aí, mas dá-se a entender que vamos poder equipar o nosso personagem com esses tais amuletos, algo talvez como é em Nioh, saca? Aqueles amuletos lá, enfim, para te trazer alguma vantagem. Flores para tintura também serão colhidas no mundo do jogo, e quando conseguirmos uma quantidade X delas, teremos como mudar a cor das armaduras. Assim como em todo grande game da Sony, Ghost of Tsushima não poderia ficar sem um modo foto, né? E dessa vez um bem interessante que vai nos permitir não só fotografar, como também mudar o clima, direção e velocidade do vento, inserir detalhes como folhas, flores, vagalumes e, por fim, até mesmo criar gravações, cara, pra gente poder compartilhar com os nossos amigos nas redes sociais e tal, colocando nessas gravações, né, um trechinho da trilha sonora original do jogo. Bem diferente e, como todo mundo sabe aqui, né, eu amo de paixão um bom modo fotográfico nos jogos. Já tô até prevendo aí muitas thumbnails únicas pro nosso canal. Uma das coisas que todo mundo já deve ter pensado, né, quando ficou sabendo pelo game, quando viu os primeiros trailers e tal, é como seria imersivo, né, como seria interessante jogar com as vozes japonesas, não é verdade? Pois bem, eles não só colocaram, né, as vozes japonesas, como também um filtro único no jogo em preto e branco para que possamos jogar como se estivéssemos assistindo a um bom filme antigo samurai. Eu, particularmente, não tenho dúvida de que vamos jogar dessa forma
plataforma aqui no canal também. E já vou meio que preparando meu psicológico pra repetir trocentas vezes durante as lives. Não só o porquê, né, eu vou estar jogando em japonês, como também porque eu vou estar jogando preto e branco e não colorido. Aquela pergunta que todo mundo faz quando chega nas lives, né? Calil, por que você não tá jogando em português? Tá, pá, enfim. Agora eu vou explicar, vou ter que explicar também o porquê eu não vou estar jogando em preto e branco. Mas só alegria, velho. O importante é que todos nós vamos nos divertir muito com esse game. Eu tô muito ansioso pra jogar. É verdade, eu estava com um hype lá embaixo pelo jogo, até porque uma das coisas que eu falava é que a gente não tinha visto muito gameplay e tal. A maioria das coisas que a gente viu era tudo scriptado e eu tava meio na dúvida. Mas agora, irmão, agora o meu hype tá nas alturas. E dia 17 de julho nós temos um compromisso aqui no canal com a nossa live iniciando Ghost of Tsushima tudo junto, beleza? Galera, é isso aí. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. O nosso grupo do Telegram tá te aguardando, o link tá na descrição. Vai lá, vai ser um prazer trocar uma ideia com você, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!